Olá, meu povo! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui para o canal. No vídeo de hoje, pessoal, quero compartilhar com vocês algo que eu ganhei e estou muito feliz e vou fazer a reforma. É um joguinho de cadeira de bambu e vou fazer a reforma dele. Quando eu for fazer a reforma, eu vou mostrar tudo para vocês aqui, tá, gente? A reforma não vai ser agora. Por quê? Porque eu estou sem dinheiro, tá? Há muito tempo eu queria comprar um joguinho desse, porém não tive condições e graças a Deus eu ganhei da minha nora esse joguinho de cadeira de bambu que eu muito queria. E ela ofereceu para mim, perguntou se eu queria. É claro que eu queria, né, gente? Porque tanto tempo que eu, né, pesquisando para comprar, nunca deu certo de comprar e graças a Deus Deus preparou para mim. Então eu quero compartilhar com vocês esse momento e eu vou mostrar para vocês o joguinho de cadeira de bambu. Gostei muito e ganhei a mesinha da minha filha. Gente, vou mostrar tudo para vocês agora. Ó, gente, aqui tá a cadeirinha. Isso aqui de um assento, ó. Chanel. A Chanel tá ali. Aqui, gente, ó. Pra vocês verem, ó, tá pretinha assim, ó. Por quê? Porque lá na casa dela, ela ficava no sol e na chuva. Então, deu esse bolor aí, ó. Tá vendo, gente, ó? Mas isso aqui nada que a gente não possa resolver, ó. Ó. Eu vou lixar, gente, pra tirar isso aí, ó. Ó. Vou comprar as lixinhas, né? Aí, gente, essa mesinha minha filha me deu. Ó, a mesinha minha filha tinha me dado bem antes. Aí deu certo que eu coloquei aqui pra fazer esse joguinho, gente, ó. Que gracinha. Gente, não repara a bagunça que eu tô no meio da faxina. Tô lavando roupa, tô fazendo faxina. Então, não repara a bagunça. Olha aí, gente. A outra, ó. Essa aqui tá perfeita. Ó. Tá toda inteirinha, gente, ó. Bem firme, ó. Isso aqui é só passar uma lixinha, ó. Olha só, ó. Eu amo essas coisas, pessoal. Essas coisas assim, ó. Meio rústico, né? Eu gosto muito, ó. Essa aqui é a maiorzinha, ó. Todas firmes, gente. Todas firmes. Só falta as almofadas, que ela disse que as almofadas já tinha tragado, né? Mas a almofada eu vou comprar pela Shopee, já pesquisei. Dá pra comprar, né? Então eu vou comprar as almofadinhas. E vou fazer aí a reforma desse joguinho de cadeira. Ó. Vendo, pessoal? Que legal. Ó. Então, aqui tá faltando essas coisinhas aqui, ó. Será que a gente acha pra comprar? Se eu conseguir comprar, daí eu compro, eu mando colocar ou eu coloco. Vai ficar nova, gente. E aí, pessoal, o que vocês acharam? Vocês gostam de móveis assim, rústico, de bambu? Deixa aí nos comentários, gente. Olha, e a mesinha ficou ali. A mesinha dá pra fazer aí esse jogo aí, né? Sentar ali pra tomar um café, põe a xícara aqui, tá? De bom tamanho. Gente, eu amei mesmo, gente, isso aqui. Então, deixa aí, pessoal, nos comentários o que vocês acharam. Fiquei muito feliz ter ganhado esse joguinho de bambu, de cadeira de bambu, porque eu gosto. Eu já queria comprar, só que é caro, sei lá. Eu não tava em condição, né? E graças a Deus, Deus preparou pra mim, gente. Então, é só reformar e curtir, né? Então, é isso aí, pessoal. Gente, eu quero pedir para vocês se inscreverem no meu canal, ative o sininho das notificações, deixe aquele like para ajudar, gente. Deixa aí o like. Gente, não custa, é de graça, uma curtidinha. Se inscreve que é de graça também, pessoal.
Visualizo meus vídeos, gente, para me ajudar. Eu estou precisando de visualizações, pessoal. Visualiza meus vídeos para me ajudar, gente, aqui, ó, monetizar meu canal. Porque eu preciso muito, gente. Estou precisando mesmo, gente. E cada um de vocês que visualizarem os meus vídeos, se inscrever no meu canal, tenho certeza que Deus vai abençoar grandemente a cada um de vocês. Tá bom? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau! Fui!